Canal Partiz do Índio. O seu canal de entretenimento. Viu? Margarida do carro, Margarida do bairro, Margarida do...
Sou de Maneiro, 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 S
Carinha-uire, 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 checo, checo, xerê, babaré. E aí, né, galera? Levanta as mãozinhas! Carinha-uire, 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 checo, checo, xerê, babaré. Checo, checo, xerê, babaré. Eu disse nessa mocinha que vinha usar e vamos embora. É pra sair do chão. Olha clarinha uire, clarinha uire, clarinha uire, clarinha uire. Checa, checa, xerê, babaré. Checa, checa, xerê, babaré. Eu disse nessa musenza e minha musa, e vamos embora. E nesse samba, energia positiva, sai do chão. É mujejé, é mujejé, é mujejé, é mujejé. Por gentileza, eu quero que vocês levantem as mãos. A torcida do Bahia tá aí. A torcida do Vitória. Gente, eu estou realizando o sonho hoje de cantar nesse circuito aqui, porque eu também sou como vocês. Eu sou da comunidade do Beru. Graças a Deus, estou realizando esse grande sonho. Participe! Levanta a mão, joga a mãozinha em cima! Tchau, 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 tchau! O céu azul de chinela, o céu azul de vento, sentiu a cor. Mas a vida... Sabor de mel, linda tigresa! Canal Partido Índio, o seu canal de entretenimento. Bye.
boa. Você responde, quando eu falar alegria, alegria, você responde, levanta a mão, alegria, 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 alegria. Com gentileza, levanta as duas mãos. Nesse momento agora, vocês vão virar percussionista. Yeah.
Mas tu não vai.
Yeah.
vida? Então, pega no ombro do amigo que a gente vai fazer a corda do caranguejo da timbalada. Atenção! Primeiro pro lado direito, pro lado direito! Eu disse! Por isso, chama, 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 chama.
Xirra! Sim, Maria! 8 horas em cima! Em cima! Parecendo um poste! Sim, Maria! Por que você não falou logo antes, Franja? Mais ainda, eu sou magro! Você tem empresa que chama-se Paulo Brasil? Que isso? Para com isso! Abre a roda! Não, o seu canal de entretenimento.